Interessante esse sonho, né? Deixa eu ver aqui, cadê? Sonhei que tava em Moscou. Não, tava em Moscou não. É, sonhei com muitas estrelas brilhantes. Estrela brilhante são parentes, pessoas, oportunidades, maravilhas. Sonhei com muitas estrelas brilhantes no céu. São parentes. Lembra que os parentes de José eram tidos como estrelas? Mas pode ser oportunidades também. E elas se agrupavam e viravam um leão. Bênção genética. E me ensinavam a música. Música é vitória. Mas eu não me lembro da música. O que é que significa? Ah, uma genética que vai virar uma lei que vai te dar vitória, a música. Então essa vitória pode ser com você, com sua filha, com seu filho. Entendeu? Então esse sonho é muito bom. É uma genética boa que você tem aí. Clame a Deus para que os seus filhos venham a desfrutar dessa genética e você também, tá? E estrelas mudam de lugar. As estrelas são parentes, oportunidades, príncipes, anjos, pessoas. É, se agrupar e virava um leão. Então, tem alguma coisa genética aí, de parentes, ajuntando e virando um leão, uma lei genética. E me ensinava uma música. Música no mundo espiritual é vitória. Mas eu não me lembro a música, não importa, é vitória! Receba! Receba agora, receba agora! Receba, recebendo, recebendo, recebendo! Receba a vitória! Muito bom sonho, viu? Que se cumpra na tua vida, em nome de Jesus. Amém. Amém.